Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos fazer esse barrado. Ele é fácil de fazer, muito econômico, porque ele é bem vazado aqui, ó, como você pode ver. E a contagem do caseado é múltiplos de 4 mais 2. Para você contar, começou aqui o caseado, você já conta 1, 2. Esses dois são os mais 2 que eu acabei de falar. A partir desse aqui, você vai contando de 4 em 4 até o final. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E assim você segue de 4 em 4 e vai ficar assim, ó. Você começa e termina do mesmo jeito. Tá vendo? Qualquer dúvida que você tiver, você deixa nos comentários que eu vou te ajudar. Antes, eu vou passar uma dica aqui, que vai te ajudar lá nas duas últimas carreiras. Se você tiver o ponto folgado, então, nessa carreira aqui das argolinhas, eu fiz 9 correntes, tá bom? Mas se você tiver o ponto folgado, você faça só 8 ou 7 correntinhas, para ele não ficar aquele babado, tá? E aí, na última carreira, eu tô explicando também em relação ao ponto folgado, e é isso. Como eu falei, qualquer dúvida que você tiver, deixa nos comentários que eu vou te ajudar. Eu vou usar uma linha de tex 378, a agulha número 2. O meu caseado, ele foi feito com 3 correntes de separação. Na parte do canto tem 6 correntinhas e o link do caseado tá na descrição. Eu vou começar pelo lado avesso do pano de prato. Vou fazer aqui a laçada. Coloco o pano de prato do avesso e vou pegar aqui, ó, na terceira corrente, contando de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo para prender a linha e agora eu vou fazer correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 e 13. 13 correntes. Vou contar aqui de baixo, ó, da primeira que eu fiz. Uma, duas, três, quatro. Na quinta corrente eu entro e faço um ponto baixo. Assim. Agora eu faço 4 correntes. Vou pular esse quadrado e esse quadrado. Vou entrar aqui no pontinho do caseado. Ponto do caseado do segundo quadrado. Vai ficar assim, ó. Vou fazer de novo 13 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 e 13. Vou contar aqui de baixo. Não conta com o ponto baixo, tá? É as correntinhas. Um, dois, três, quatro e cinco. Na quinta corrente você entra e faz um ponto baixo, ajusta para não ficar folgado. Faz 4 correntes, 3 e 4. Pula o primeiro e o segundo quadrado. No ponto do caseado do segundo quadradinho, você entra e faz um ponto baixo. E aí repete de novo, 13 correntes. E você segue até o final dessa forma. Cheguei aqui no final, venho na terceira corrente contando de baixo para cima e faço um ponto baixíssimo. Agora eu faço 9 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e 9. Vou virar o meu trabalho, faço a laçada. Dentro dessa argolinha, eu vou fazer 4 pontos altos. Dois, três e quatro. Antes de continuar, deixa eu te explicar aqui sobre essas correntinhas do início, ó. Seis dessas correntes equivale a um ponto alto triplo e três é de separação. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis, ó. Seis equivale ao ponto alto triplo e uma, duas, três é de separação, tá bom? Então, lá no finalzinho, a gente vai fazer esse ponto alto triplo.
Fiz as três correntes, eu venho na próxima argolinha e vou fazer quatro pontos. Dois, três e quatro. Uma, duas, três, vem para a próxima argola e faz mais uma vez quatro pontos. Dois, três e quatro. E aí você dá sequência dessa mesma forma. Se você considera o seu ponto apertado, então eu indico que você faça quatro correntes de separação, tá? Ao invés de três, você faz quatro, para ele não encolher. Cheguei aqui no final, vou fazer uma, duas, três e quatro correntes. Agora, três laçadas na agulha. Nessa primeira correntinha aqui, eu entro e vou fazer o ponto alto triplo, que é tira a primeira, tira a segunda, tira a terceira e fecha, para ficar exatamente igual ao início. Ó, aqui, lembra que eu expliquei das correntinhas? Então, vamos lá. Vou virar o trabalho aqui para o avesso. Vou fazer dentro desse espaço aqui um ponto baixo e mais um ponto baixo. Desse jeito. Agora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntes. Venho no próximo espaço, aqui das correntinhas, que nesse caso é três, né? Quatro é só no início. E no, nas duas pontas, né? Eu quis dizer. Então, aqui dentro, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. No próximo espaço, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Próximo espaço, ponto baixo. E assim você segue fazendo essas argolinhas de nove correntes. Vai ficar assim. Cheguei aqui no final. Fiz as nove correntes, dois, quatro, seis, oito e nove. Venho aqui dentro desse espaço, faço um ponto baixo e mais um ponto baixo. Agora eu vou contar aqui de baixo. Um, dois, três, quatro e cinco. Aqui, ó, na sexta correntinha, eu vou fazer um ponto baixíssimo, para ficar exatamente igual ao início. Vou virar aqui para o lado direito. Vou fazer três correntes. Uma, duas e três. Laçada. Dentro dessa argolinha, eu vou trabalhar sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Agora, quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada desse último ponto que eu fiz e faço um ponto baixo. Aqui dentro, mais sete pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Faço uma corrente, venho aqui na próxima argola e vou fazer um ponto baixo. Faço uma corrente e na próxima argola eu vou repetir a mesma coisa, que é sete pontos altos, depois as correntinhas para formar o picô e depois mais sete pontos altos. Vou fazer esse aqui e vou te explicar em relação ao ponto folgado e o ponto apertado, que é para o seu trabalho não ficar feio. Dois, quatro, seis e sete. Uma, duas, três, quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada do ponto. Faço um ponto baixo. Volto aqui e faço mais sete pontos.
Completei os 7 pontos, faço uma corrente, venho aqui na próxima argola e faço um ponto baixo, uma corrente, e aí eu vou dar sequência. Olha só, ele fica meio encolhido, tá vendo? Tá meio encolhido, você vai girar esses pontos e puxar. Girar e puxar para cima. E aí você coloca aqui na mesa para ver se eles estão certinho ou se precisa de algum ajuste. Por exemplo, se ele ficar levantado, tipo assim, ó, é porque o seu ponto ele é apertado. Sendo apertado, você tem que aumentar os pontos. Então você pode aumentar tanto nos pontos altos quanto nas correntinhas. Um exemplo. Eu fiz uma corrente de separação, você pode fazer duas, tá? Eu fiz 7 pontos, 7 pontos. Você pode fazer 8, depois mais 8, para ele ficar retinho. Agora, se o ponto for folgado, ele vai ficar assim, ó, todo encolhido. É porque tem pontos demais. Nesse caso, você vai diminuir. Onde eu fiz 7, você pode fazer só 6. E a correntinha que eu fiz aqui de separação, você pode nem fazer, para que ele fique retinho. Assim. Então, eu vou completar e já volto. Pronto, cheguei aqui no final. Fiz o último ponto alto, agora eu faço uma, duas e três correntes. Vou entrar aqui, ó, bem no pezinho, aqui onde eu finalizei o ponto alto triplo. Bem no pezinho mesmo. E faço um ponto baixíssimo. Agora, uma corrente para prender e posso cortar a linha, fazer o arremate pelo lado do avesso. E aí fica assim, ó, o início e o final do mesmo jeito. Tá vendo? Com as três correntinhas. Já arrumei aqui os meus pontos, o desenho, girei e puxei para cima e fica assim. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.